fazer o gol ou não é circunstancial. O que eu, acho, claro. O que eu não acho. A questão é que existe uma carga emocional, existe um histórico em cima e você não precisa apostar nisso. O Cássio é o maior goleiro da história do Corinthians, disparado. Para mim é disparado. Tem gente que coloca outros, mas na minha opinião, que não sou dono da verdade, o Cássio é disparado. Ontem ele tomou um frango, foi uma bola no gol, que a outra defesa difícil que o Gustavo falou não estava valendo. Né? Então foi uma bola. E o Cássio, historicamente, é aquele cara que faz a defesa do jogo. Não vai 50 a bola. Não pegou a bola que tinha que pegar. E nos pênaltis, foram 9 pênaltis. Ele acertou o canto em 1. Sim. Então ontem ele teve uma atuação de Alex Muralha. Foi. Ah, eu falei isso na live, mas você está falando. Não, a atuação a gente comenta do dia. Não é a ódio à carreira. Ontem ele teve uma atuação, ele falhou no gol e não acertou o canto. Agora, o que eu achei péssimo do Lázaro ontem, eu acho absolutamente inexplicável a escalação do Paulinho no lugar do Renato Augusto, uma berra, não tinha sentido nenhum que ele fez. E morrer com 3 substituições, com gente que bate pênalti no banco e deixar Gil e Fagner, que não sabem chutar pênalti, não tem cabimento. Porque uma coisa é o Cássio falhar. Outra é você ter um histórico de falhas. Só para pontuar, acho que aí eu